Genial Analisa, nossa nova plataforma de recomendações com as melhores ações do mercado de capitais. Descomplicamos as análises de ações para você aprender como investir melhor o seu dinheiro. Comprar, vender ou manter? Essa é a resposta que você encontra na nossa plataforma. Existem mais de 400 empresas listadas na Bolsa de Valores. Tem as melhores ações na sua carteira, com as recomendações mais assertivas do mercado. Invista com qualidade, Genial Analisa. Fala aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um podcast Genial Analisa. Para você que acompanha a gente aqui pelo YouTube, primeiro, muito obrigado e já deixa seu like, porque isso ajuda pra caramba aqui na divulgação do vídeo. Gente, hoje é um episódio super, super especial. Primeiro, porque a gente vai falar sobre Oi, né, que caso recente, super quente no mercado inteiro, muitas dúvidas, o pessoal acabou mandando pra gente. Gabriel, inclusive, que tá aqui com a gente, analista responsável aí por Telecom, fez um relatório super legal, acho que ele vai comentar um pouco pra vocês aqui ao longo dessa live. E também a gente tem um tema que a gente já tinha falado que ia fazer, acabou colocando aí no meio, que é para falar um pouco sobre bancos. E para falar sobre bancos, a gente tem aqui o Eduardo Nishio, que é head aqui da área de analisa, né? Área de research aqui da Genial. E para complementar o time, o sobrinho do Nishio, que é só uma zoeira, não é o sobrinho do Nishio, mas é o Ihal, para falar um pouco da visão econômica. Tanto ajudando o Nishio aqui com a visão dos bancos, como também na parte da Oi ali, para a gente explicar um pouquinho sobre as dívidas, certo? Eu trouxe meus filhos aqui para completar o time. O filho e o sobrinho. Mas é isso, pessoal. Eu queria só que... Pô, só se apresenta um pouco, Ihal, acho que é a primeira vez que você está no podcast aqui ao vivo, nessa sala aqui com a gente. Conta um pouquinho só o que você faz aqui na Genial, só para o pessoal te conhecer também. Tá certo. Eu sou o Ihal, eu trabalho com o time do lado do Zé Márcio, da análise econômica. A gente fica lá no Rio de Janeiro, pelo sotaque, já deve ter percebido. E eu tô, desde o ano passado, como coordenador da área de análise econômica e vim aqui. É um prazer participar desse podcast com esse time de esferas aqui do Genial Analisa. Boa, é só para falar também, né? Porque a gente, acho que recentemente, colocou a parte de macro dentro da plataforma Genial Analisa e que tem tudo a ver, né? Exatamente. Acho que tem tudo a ver quando você fala de ações, quando você fala de investimento, também tem essa visão macroeconômica. E lembrando, tá, pessoal, totalmente de graça, você pode acessar tanto os relatórios ali do Ihal, do Zé e do pessoal da equipe econômica, quanto, enfim, dos analistas aqui. Mas vamos fazer o seguinte, eu acho que seria legal a gente começar primeiro com uma visão de bancos. Perfeito. Né? Porque a gente combinou também com o pessoal que a gente ia falar de bancos hoje. Uhum. Vamos começar com bancos. Ihal. E ele fala um pouco dessa parte econômica, depois o Gabriel fala de Oi, a gente, enfim, responde as dúvidas também que o pessoal pode ir mandando aí. Vamos fazer assim? E eu te ajudo. Perfeito. Aqui no papel, porque tá super pequeno isso aí. Tem várias cópias aqui, então você pode ficar com uma. Boa, deixa que eu fico. Se pediram os múltiplos aqui, tá tudo em desconto. Caraca, tá pequeno mesmo. A gente até fez uma prévia na plataforma, falando que os bancos vinham com resultados mais mornos, né, nesse quarto tri para 2022, com o Gás em 2022. E realmente o que aconteceu foi isso, né? Santander foi o primeiro banco, veio com uma queda de lucro tri a tri, uma decepção em relação aos nossos números e ao conceito de mercado. Enfim, no caso de Santander, foi a margem com o mercado, né, a margem de juros com o mercado que derrubou o resultado. Aí veio o Bradesco, que foi, no caso do Bradesco, foi as provisões, mas o mercado a gente já esperava que viesse com menor, né? Mas veio ali em linha com o que a gente tinha, e veio com um one-off, né? Que um não recorrente gigante de 2 bilhões, que foi uma reclassificação, enfim, que eles fizeram de papéis, tal, etc., que eles consideraram como um one-off. Eu particularmente discordo disso, tá? Acho que faz parte do jogo, qualquer perda na TVM transitar pelo resultado. Ou seja, 2 bilhões after taxes ali, meio que dúbios em relação ao lucro, que foi 6,6 bi. Então você vê que é relevante o ajuste que eles fizeram não recorrente. E também com uma perspectiva pior para 2022, que é 2022, a gente tinha um crescimento de lucro em torno de 15, acho que o mercado também tinha 15, e veio, se você botar no meio do guidance deles, algo em torno de 8, 7% de crescimento ano a ano, tá? Então, isso está tudo lá na plataforma gratuita, então vou até abrir aqui a plataforma, se vocês quiserem ver aqui, você vai ter as nossas recomendações, tal, etc.
E aqui no resultado Bradesco, vocês podem ver lá é a nossa análise, né? Então veio bem pior que a gente tinha, tá? É, em termos de qualidade, né? É, e expectativas para 2022 e também o one-off, né? O não recorrente, que a gente discorda um pouquinho em relação a isso, tá? Acho que seria legal você comentar, entrando um pouco mais nessa perspectiva para 2022. Sim. Por que que isso... Quais são os grandes temas, né, de 2022? Um é a qualidade dos ativos, que a gente chama de inadimplência, né? Então, quando os bancos vão perdendo dinheiro e eles vão provisionando isso antes, tem atraso, o cliente não paga, e eles vão provisionando isso como custo, né? E isso é um dos maiores custos do banco. Acho que seria mais ou menos o custo que ele tem com o pessoal, tá? Então, de ordem de grandeza. Pode ser maior e pode ser menor. E é o item mais volátil, né? Então, quanto pode dobrar, por exemplo, de um ano para ano. Isso depende muito do ciclo de crédito, né? Pessoal não piora tanto. E os bancos vieram fazendo um bom processo de corte de custo nesses últimos anos por conta que eles sabiam que a competição estava vindo, tal, etc., que o crédito não estava crescendo tanto, que as pessoas já estavam bem alavancadas. Então, eles vieram fazendo um trabalho muito grande nessa parte de corte de custo, né? Muito disso vem por conta da desregulamentação do Banco Central, tentando criar mais competitividade, né? Dando espaço para os novos entrantes, e a digitalização, muito importante, né? Antigamente, o modelo de negócio dos bancos era agência, né, e você ficava muito preso, porque você não conseguia abrir conta digital. Então, as pessoas tinham que ir à agência, tinha que ter presença física. Hoje, você consegue abrir uma conta bancária em qualquer lugar, digitalmente. Então, você não precisa estar na agência. A agência deixou de ser uma vantagem competitiva dos bancos. Então, eles vêm desmontando um pouco essa agência, 20%, 10%, 30% de corte de número de agências, e estão tentando melhorar o processo deles na parte de produtos, né? Que os bancos têm um NPS baixo, ou tinham, né? Todo mundo reclama dos bancões. Mas, sei lá, 300 produtos, 200 produtos na prateleira, né? Os novos entrantes têm poucos produtos, 1, 2, 3, 20 produtos, né? E com NPS gigantesco. E vem crescendo. A corrida dos novos entrantes é uma corrida horizontal. Eles querem aumentar o número de produtos. Eventualmente, eles vão conseguir. E o dos bancos é uma corrida vertical, eles estão tentando melhorar o NPS dos produtos existentes. Então tem essa corrida, a gente acha que não vai ser o fim do mundo para os bancões, tal, etc., porque eles têm uma vantagem competitiva, que é o crédito, né? A gente viu lá com a Stone, que não conseguiu fazer o crédito direito lá, perdeu o valor de mercado de uns 80%, 80%, 90%, né? Não é tão fácil fazer crédito, né? É capital intensivo. Né, tudo que é capital intensivo é mais difícil, você tem barreiras de entrada, mas precisam melhorar muito essa experiência. Então eles vêm nessa. E em 2022, 2021, a gente viu uma volta muito forte da lucratividade dos bancos, porque em 2020 foi a pandemia, eles provisionaram bastante, perderam um pouco de lucro, mas 2021 foi a volta, e o que estava se desenhando em 2021 era baixa inadimplência, no cenário de uma volta da inadimplência mais tênue, né? E aí o que a gente vê agora em 2022 é que ela está voltando mais rápida. Então, o que a gente chama de cobertura, índice de cobertura, que é a gordura que o banco tem, que já provisionou vis-a-vis o crédito em atraso, estava muito alto, no caso do Brasil, estava em 400%. Só que ele vem consumindo essa gordura muito rápido, muito mais rápido do que a gente espera. Então, esses 400 que foi no ano passado, em dezembro do ano passado, em dezembro de 2020, que era 400% o índice de cobertura deles, caiu agora para esse quarto tri, para 260, porque ele vem consumindo isso, né? E o histórico dele é 220, então ele, primeiro tri, segundo tri, já vai bater esse número. Então, ele vai perder essa gordurinha que ele tem e provavelmente vai ser forçado a provisionar mais. Isso que é o... Uhum. Então, o primeiro grande tema é inadimplência e o nível de provisionamento que eles vão ter que fazer ao longo de 2022. O segundo tema, que acho que tem muito a ver também com macro, por isso que a gente trouxe o Ihau aqui para falar, o primeiro tema, então, seria essa parte de ciclo de crédito, tal, etc., crescimento, e tem muito a ver com o crescimento do Brasil e endividamento das pessoas, né?
O segundo, e outro que já, assim, em termos de receita também, que é a parte de FIIs. Com os novos PIX, tal, etc., eles estão perdendo muita receita ali, tem que dar conta gratuita para quem tem um certo volume de transações, tal, etc. Isso também tem a ver muito com atividade econômica. Quanto maior a atividade econômica, essa parte de FII vem melhor. Tá? Aí, eu posso fazer uma pergunta? Pode. Você, dado esses pontos de atenção que você tem mencionado aqui, quando vocês fazem... Tá melhor agora? Boa, foi mal, pessoal, o som. Sempre piso nesse cabo aqui. Quando você faz essa projeção para os bancos, para os anos seguintes, vocês projetam um ROI para esses bancos caindo, dado isso? Como que está essa projeção? Como está essa questão de ROI? Assim, a gente... Bancos? Porque nesse ciclo agora eles aumentaram o ROI, né? Uhum. Então, por exemplo, Santander foi para 20%. Tá? No longo prazo a gente faz diminuindo, tá? Então, depende do ciclo do banco. Por exemplo, Banco do Brasil está muito baixo. Ele está rodando lá 13%, 12%. Deve subir, deve fazer um catch-up ali com os bancões, deve subir lá, para 15%, de repente. Tá? E esse processo de subida de ROI, ele gera muito earnings growth, né? Uhum. De EPS growth, ou aumento de lucro ano a ano. Isso é muito bom para quem trade ação, né? Então, toda vez Sim. que tem isso. Então, naturalmente, a gente espera que o Banco do Brasil venha fazer um catch-up ali, mas muito mais lá frente, né? Esse ano eleitoral tá difícil. Tem esse ciclo agora piorando de crédito, né? Que foi exacerbado esse ciclo, na verdade, pela Selic também. Então as pessoas estão sendo espremidas ali, né? Quem tem dívida atrelada à Selic vai sendo espremido. Então esse primeiro ponto, então, é receita, crédito e FIIs, né? E serviços, receita de serviços. O segundo grande tema o primeiro é a inadimplência, né? O segundo é o ciclo de Selic, né? O que acontece? Todo mundo pensa que, de certa forma, é verdade, quanto maior a Selic, maior a rentabilidade dos bancos. Uhum. Mas isso é meio que é uma mão invisível ali, né? Você tem maior Selic é porque o risco está maior, os bancos têm que precificar mais os spreads. O risco maior, né? Geralmente, lá na época que a Selic estava 14%, os bancos rodavam com 30% de retorno, retorno do patrimônio, sobre o patrimônio, né? Ou ROI. Com a Selic caindo, eles vieram diminuindo os bancos ali num ciclo bom, 20%, 21%, o Itaú estava rodando a 21%, 22%, aí piorou agora por causa da pandemia, mas existe uma correlação. Então, só que demora, isso demora. Lá fora, o play de juros, né, é muito mais na veia ali, porque o juros estava zero, então começou a aumentar um pouquinho, os bancos explodiram lá fora. Para quem acompanha lá fora, os países emergentes, os países desenvolvidos, você teve um re-rating, que a gente chama, né, uma melhora da performance dos bancos lá fora. E o pessoal pensou que aqui no Brasil ia ser a mesma coisa, só que existe no Brasil um certo delay, né? Então, os bancos vão sofrer na parte da margem com o mercado, que é mais ou menos uns 10 a 20% da receita deles de juros, que está se contraindo, porque eles vão perder dinheiro. Porque o que acontece? O custo de funding deles sobe, né? Às vezes tem marcação a mercado, né? Quando a curva sobe, os papéis de renda fixa, né, são marcados para baixo. E aí você faz o market-to-market, ali você tem impacto ou no book, né, ou no patrimônio, ou transitando pela DRE. E por isso que a gente mais ou menos que discorda ali com o one-off que o Bradesco fez, porque deveria transitar. Transitou de fato, mas eles consideram como um one-off. Posso passar só um pouco a palavra para o Ihau falar? Sim. Um pouco dessa questão da Selic, só para ficar claro para a gente, como essas projeções, como que o pessoal que está investindo pode olhar isso que você está falando. E a parte de atividade. Exato. Certo, pessoal. Então, a gente vem enfrentando um problema global, que é a inflação, né? E o Brasil, ele começou um ajuste de Selic, de política monetária, para combater essa inflação que tem se mostrado mais persistente. Fechamos o ano de 2021 com uma Selic em dois dígitos, né? E a primeira leitura que saiu ontem da Selic já mostrou também que a Selic está bastante disseminada, os índices
de difusão que mostram o quão disseminada está a alta de preços, já batem 70%, mais de 70%. Então, é um diagnóstico, de certa forma, preocupante, né? E a Selic, que é o principal instrumento de política monetária, vem para tentar fazer essa inflação convergir para o centro da meta, que é trazer estabilidade de preço para a economia, né? Que a inflação penaliza muito a renda das famílias. E nesse contexto, esse ciclo de alta, né, tende a avançar no território bastante contracionista. A gente tem problemas fiscais. Tivemos a aprovação da PEC dos precatórios, que piorou bastante o arcabouço fiscal brasileiro, trouxe muito mais incerteza e isso aumentou os prêmios de risco, naturalmente. E agora a gente volta a iniciar o ano de 2022 com mais propostas de gastos em ano eleitoral. Agora a gente está com a discussão da PEC dos combustíveis no Congresso, né, que tende a trazer mais volatilidade nesse sentido e piorar as expectativas de inflação futura, né, porque as expectativas de inflação levam em consideração a trajetória da dívida, né? Uma vez que você piora a trajetória, você consequentemente também piora a expectativa de inflação devido ao risco, né? E nesse contexto, para trazer essa expectativa, fazer uma ancoragem, né, trazer ela para a meta, o Banco Central tem que avançar nessa política monetária, né? Na última ata do Copom, eles mencionaram que o cenário básico deles é de 12% no primeiro semestre, só que devido ao desbalanço, né, dos riscos enumerados, a taxa Selic deveria avançar além dessa taxa base, cenário base de 12%. Então, o nosso cenário atual é de uma Selic atingindo 12,5% ainda no primeiro semestre, ficando nesse patamar por todo o ano de 2022. Quando, mais ou menos? Esse 12,5%. Então, a gente acredita que vai ser mais uma reunião de um ponto percentual, uhum, e uma seguinte de 0,5% e depois de 25%, uma desaceleração gradual, né, uhum, que é mais ou menos como o Banco Central atua nesse ciclo de alta. E com uma Selic a 12,5%, é natural que a gente tenha menos atividade econômica, né? A gente está, uhum, saindo de um crescimento que as projeções apontam para um crescimento de 4,5% a 4,8%, se você for olhar o boletim Focus, a nossa projeção atual de 4,7% de PIB para 2021. E com esse avanço de Selic, a gente acredita que em 2022 a gente vai ter uma forte desaceleração da economia, né? A gente vai sair de um crescimento de quase 5% para um crescimento de 0,6% no ano de 2022 do PIB. E isso ainda é mais otimista que o mercado, né? Se você for olhar as projeções medianas do Focus, o mercado tá precificando um crescimento de 0,3%. Então, a gente vai ter menos atividade que, consequentemente, afeta a questão da inadimplência, né? Uhum. Além de você encarecer o custo de crédito, né? Então, tem impactos diretos no setor financeiro, no setor bancário. E um outro ponto que também é afetado, né, com essa questão de uma menor atividade, uma pior perspectiva econômica, é a questão dos ciclos de negócios de captação de recursos, né? As empresas acabam querendo emitir mais debêntures do que fazer IPOs, por exemplo. Isso também, de certa forma, é um business dentro do mercado financeiro que também afeta a receita de algumas casas, né, que, uhum, que possuem esse tipo de serviço, né, de oferta pública de ações. Então, com certeza, essa questão da inflação é o tema central desse ano, o fiscal e a inflação, né? E a Selic vem nesse contexto para tentar fazer a ancoragem das expectativas e trazer essa estabilidade de preços. Você, né, acha que Selic fica 12,5% até quando, mais ou menos? Então, esse nosso cenário vê a Selic finalizando o ano em 12,5%, uhum, e começa a descer gradualmente ali ao longo de 2023 e fecha o ano de 2023 em 8%. Mas a gente ainda não fez essa projeção mais detalhada, mas o nosso ciclo de Selic é 12,5% em 2022 e fecha, uhum, em 2023 em 8%. E crescimento para 2023? Crescimento de 2023 é ali próximo de 1%, né? Ou seja, 2 anos aí muito ruins, né? Exatamente. Vai ser difícil. Não muito diferente do que já... De certa forma, os bancos, a gente projetava rodando aí se você considerar um payout em torno de 40%, 50%, dá para rodar com o lucro crescendo aí em torno de 10%, né? E aí o ROI em torno de, sei lá, de alguns dos bancos privados, em torno de 18% ali,
dá para rodar mais ou menos com crescimento de lucro em torno de 10%. Crescimento de lucro 10% por vários anos é um compound interessante. Uhum. Mas 2022 parece ser mais desafiador. Né? Então, por exemplo, Santander, a gente baixou para 5% de crescimento de lucro. A gente tinha 10 antes. O Bradesco a gente está baixando agora para algo em torno de 8% de crescimento. A gente tinha 15% antes. Tá. Vamos ver aí. O Itaú soltou o resultado agora. Eu não vi ainda. Né? Mas eu espero que seja um pouco melhor que o do Bradesco. Sem esses one-offs, sem esses não recorrentes. Mas de qualquer forma, fazendo uma pergunta um pouco mais geral. É um cenário mais nebuloso para 2022, dado que vocês estavam falando, mas e para quem está pensando um pouquinho mais longo prazo? Será que agora não é uma oportunidade, de certa forma, ou não? O desenho que a gente tinha na cabeça era uma volta muito forte em 2021, né? E aí gradualmente desacelerando 2022, 2023, para algo em torno de 10% de crescimento de lucro no médio prazo, né? Entendi. Agora está um pouco pior no curto prazo. Se o PIB realmente for de 1% em 2023, eu acho que vai se estender um pouquinho esse cenário pior, né? Porque a inadimplência, quando bate, ela é um ciclo meio que de 2-3 anos, sabe? Então, não é uma... E acho que o grande tema é esse hoje, é inadimplência, porque você vê que o Bradesco teve, que chama de o índice de inadimplência de 90 dias, de 2.6 para 2.8, se eu não me engano, né? A gente pode ver aqui. Acho que não sei se eu coloquei aqui. Mas isso fez com que as provisões subissem 25% tri-a-tri. Só isso. Então, você vê a volatilidade desse númerozinho aí é muito importante observar. Tá? Entendi. Tudo tem sempre dois lados, né? Do mesmo jeito que você fala que quando a Selic sobe, que às vezes fica mais atraente a rentabilidade, inclusive, né? Para os bancos, você tem essa parte da inadimplência. A gente estava com call falando que o Bradesco ia ser o melhor resultado. Por quê? Porque assim, tudo que você olhava assim no Bradesco, ele estava melhor em termos de reserva de provisão, mais capital, enfim, tinha essa seguradora voltando mais forte. Então a nossa visão é que o Bradesco realmente ia vir com 2022 mais forte que o resto. Aparentemente a gente tem que esperar o Itaú sair e de repente a gente muda para Itaú, entendeu? Depois de ver o resultado do Itaú. Mas era Bradesco e Itaú. A gente não gosta muito de Santander porque está meio precificado ali. O Banco do Brasil tem as eleições esse ano, mas está barato. Aliás, o Banco do Brasil deve vir com um tri um pouco melhor. Tri a tri. Eu acho que é o único que vai vir com uma surpresa um pouco melhor. Boa. Para quem quiser alguma coisa de Banco do Brasil. Boa. Deixou só o pessoal que tá chegando agora, para você saber, né, um pouco do nosso cronograma aqui. A gente, desde o começo da live, estava falando um pouco aqui de bancos, um pouco da visão, o que estava afetando, queria afetar nesse ano aqui também. O Nishio trouxe essa questão mais da inadimplência, falamos um pouco de Selic, e o Raul trouxe aqui pra gente um pouco das projeções. E eu acho que agora a gente poderia entrar também um pouquinho em Oi, depois a gente só volta para bancos. Eu posso falar assim, para quem quiser fazer, se está mais protegido agora, eu acho que seguradoras, não todas, tá? Em segmentos. Ah, BB Seguridade e Porto estão mais protegidas e surfam essa Selic aumentando, porque a gente chama de float, né? Eles pegam dinheiro upfront, né? Na frente, investem aquele dinheiro e pagam os sinistros, né? Esse é o ciclo do seguro. Uhum. Como esse bolo de dinheiro vai ser rentabilizado, a Selic está subindo, a Selic saiu de a média do ano passado, 4,38%. E esse ano a média vai ficar em quase 12%, né? Então, você está falando de 2-3 vezes receita financeira subindo aí no ano 2022. Então, estão mais protegidas, surfam mais. Então, eu acho que... Qual o nome preferido de vocês para seguradoras? Porto Seguro, a gente gosta mais, estava mais descontada. O quarto não foi brilhante, mas teve um não recorrente também positivo, ao contrário do Bradesco, né? Foi positivo. Eles tiveram uma disputa judicial, ganharam. Então, isso vai ajudar a distribuição de dividendos para quem gosta. E, olhando para crescimento de lucro, eu acho que a Porto tem mais crescimento de lucro. Agora, a história de... Não é que a gente não gosta de BBSEG. A gente gosta, né, nesse ciclo. O quarto foi muito forte. 2022 deve ser muito forte também. Só que entre um e outro...
se for escolher uma, eu prefiro Porto. Pô. Vamos falar dela, então? Falar da grande Oi. Da Oi? Vamos falar de Oi. Vamos lá. Antes só, pessoal, acho que fica aqui a abertura para vocês deixarem as suas dúvidas, tá? Pode ser tanto de bancos quanto de seguradoras. Parte financeira em geral, se tiver alguma dúvida, acho que o Nishio aqui pode te responder. Tiver dúvida de macro, de economia, pô, qual que é a percepção de inflação, de Selic também, que o Ihal comentou, pode deixar. E óbvio, de Oi aqui pro Gabriel, que já tá, pô, acho calejado de responder dúvida de Oi aqui. E só deixa eu pegar esse gancho aqui para mandar um salve pro Gustavo Sá. O Gustavo, que era nosso colega aqui, mandou um salve. Valeu, Gustavo, por, enfim, dar a venda aqui o podcast. E a gente, enfim, sente saudades da sua presença. Mas vamos lá, Gabriel, manda bala com Oi. Acho que é bom explicar o que está acontecendo, né, primeiro. Exatamente. Depois falar da empresa. Então, vou dar só um breve resumo do que aconteceu. Basicamente, a gente estava vendo a situação da venda da Oi Móvel nesses últimos dias, desde o final de janeiro até agora. Então, no final de janeiro, a gente viu a aprovação da Anatel sobre a venda da Oi Móvel. E ontem a gente teve a aprovação do CAD sobre a venda da Oi Móvel. E isso é um passo extremamente importante para que a empresa consiga sair do processo de recuperação judicial, cujo cronograma está previsto para ser agora no final de março. Né? Isso aqui pelo juiz lá da 7ª Vara do Tribunal de Justiça do Rio, enquanto para os credores isso finalizaria ao final de maio. Então, a importância em si é muito mais com relação à possível saída da recuperação judicial do que qualquer outra coisa. E aí, por que que o pessoal estava comentando tanto? Por que que teve tanta volatilidade ontem principalmente, exatamente, né? O que aconteceu? Se o CAD vetasse essa possível venda do imóvel, isso poderia culminar com uma possível falência da empresa. Ou seja, acabava. Seu papel ia valer zero. Você, tudo que você tinha investido ia ser jogado pro lixo, basicamente. Então, foi por isso que os investidores, no momento da votação, eles estavam bastante tensos. Eles chegaram a ter um movimento de queda bem abrupto. Uhum. Mas por quê, né? No começo, eram basicamente 6 votos. Eram 6. O primeiro, que era o relator Luiz Braido, ele começou com um discurso bastante, bastante rígido, falando que haverá competição de mercado, até porque são 4 empresas que dominam o setor móvel, basicamente. Elas juntas detêm 98% de todo o serviço móvel e das telecomunicações. Então, ele até mencionou, pô, como é que você me fala que a venda do imóvel indo para as outras 3 não geraria uma concentração de mercado? Ele até fez umas brincadeiras ali com relação a isso, deixando que era muito óbvio que realmente estava acontecendo uma concentração de mercado. E os 2 conselheiros que vieram logo em seguida apoiaram a decisão dele, que foi de rejeitar a aprovação da Oi Móvel. Foi nessa hora que caiu pra caramba, né? Nesse momento, a ação da Oi despencou. Menos 20%. É. Igual o Bandeira falou ontem, tava suando frio, que eu não tava acreditando. Todo mundo esperava que fosse aprovada. E tava 3-0 contra. Uhum. E aí, logo em seguida, veio o voto da 4ª conselheira, que ela disse, olha, concordo tudo com o que vocês disseram anteriormente, realmente existe o risco de você aumentar a concentração de mercado e tudo demais. Porém, se você coloca remédios adequados, que são medidas restritivas de forma a atenuar ou minimizar todos esses riscos concorrenciais, você poderia ainda ter essas 4 empresas, no caso 3, dominando o setor móvel. E foi isso que ela sugeriu. Tanto que uma das medidas que ela propôs foi de que as empresas começassem a ter esses remédios adotados antes do fechamento do deal em si. Então, estava 3-1. Aí, logo em seguida, veio o Hoffman, que deu o parecer também positivo, concordou com o que foi dito anteriormente, e, por fim, ficou nas mãos do presidente da sessão. E aí, o presidente, ele tem o poder, em caso de empate, de decidir o que vai acontecer. Uhum. E ele deu o parecer positivo. Empatou. Entendi. E daí, ele foi decidiu. 3-3. E aí, foi aí que subiu. Aí, subiu pra caramba. Nesse momento, a ação voltou, porque ela começou o dia. Então, basicamente, ela começou a ação lá em torno de 1,5, no momento que estava 0-3, 3 contra, a ação chegou a menos de 80 centavos por ação. E aí depois ele deu um repique, ali chegou a mais de 1,10. E no final do dia ele chegou em torno de 1,2, 1,3. É, quando você olha de começo e fechamento, abertura e fechamento, ficou 0-0 ali. Uhum. Mas quando você olha intraday ali no dia a dia, acho que os day traders devem ter ido à loucura, né? É. Por que você acha que hoje caiu assim?
Eu acho que é mais uma... É o mercado digerindo aí toda a informação. Eu acho que o pessoal ainda não entendeu muito bem o que significa de verdade para a ação como um todo. Mas isso era a decisão mais importante, né? É assim, é. Tem dois deals bastante importantes que deveriam acontecer. Uhum. Esse daí eu considero como o maior fator de risco. Qual que é o outro principal? É com relação à venda dos ativos de fibra ótica, que tem a ver com a infraestrutura neutra em si. Que é a Anatel que vai fazer a decisão. Exatamente. O CAD, ele já aprovou. Uhum. E agora a gente precisa do veredito da Anatel. Mas a Anatel não tinha dado um parecer positivo já? Eles já deixam indicações de que vai ser aprovado. Inclusive o CAD, ele deu, só para fazer uma comparação, no caso da venda do imóvel, o CAD, ele falou, olha, beleza, a gente aceita, mas vão ter que ser adotados remédios. Uhum. São coisas restritivas. Enquanto no caso da venda da fibra, da infraestrutura neutra, não faz sentido, porque seria um outro grupo que ele ficaria financiando basicamente a parte de expansão da rede. Então nem precisaria ter remédio, mas basicamente... Esse risco da o imóvel já acabou ou ele ainda não acabou? Porque esses remédios, a gente sabe exatamente quais são esses remédios ou ainda não? A gente tem uma noção do que eles são, inclusive são de você garantir que algumas, por exemplo, o que eles chamam de estação rádio base, sejam vendidas assim, antes do fechamento do deal da Oi. Só que o problema é que muitas dessas decisões, elas dependem que as empresas, as requerentes, as que adquiriram a parte da Oi, elas já detêm os ativos, para que elas consigam fazer o cálculo exatamente do que ela deveria fazer. Entendi. Tem correlação a isso, da estação rádio base, e também tem a ver com frequência, que daí entra num tópico um pouco mais específico, que usa um jargão um pouco mais específico em telecomunicações, mas eu posso explicar isso um pouco mais à frente também. Obviamente, não são apenas esses os remédios, tem outros que já tinham sido previstos durante a superintendência geral do CAD anteriormente, e eu posso até explicar um pouquinho mais sobre isso. Em termos de timeline, quando é que é? Quais são os próximos passos? Assim? Os próximos passos, agora no calendário, a gente tem que ficar atento com o calendário, principalmente da próxima reunião da Anatel, com relação à venda dessa parcela da infraestrutura neutra, que é a antiga Infraco, atual Vital, que foi adquirida ali pelo Grupo BTG, que eles detêm agora 58%, o Grupo BTG, enquanto a Oi fica com 42%. Então, quando sair a data desse evento, que deve ocorrer ainda nesse trimestre, esse vai ser o principal evento. Logo em sequência, tem a saída da recuperação judicial, que está prevista para o final de março, e basicamente esse é o momento Vai ser agora. Esse trimestre aqui março, é bastante decisivo para Oi. Eu tenho uma outra pergunta. Tudo dando certo para a Oi, tudo aprovado, remédios lá e tal, com a fibra indo na direção certa, isso é bom para a Oi? Você acredita que isso seja um bom caminho que está sendo tomado? Qual que é a sua visão assim, para esse futuro dessa nova Oi, se tudo der certo? Uhum. Você acha que tem espaço? Você acha que a competição ainda é grande? Como que fica isso tudo? Olha, então vamos falar um pouquinho sobre o planejamento da Oi ao longo dos anos. Durante o processo de recuperação judicial, que ela solicitou em 2016, foi aprovado em 2018, ela teve que fazer um planejamento estratégico. Então, em 2020, a gente teve o prolongamento da recuperação judicial, que geralmente dura 2 anos, e ela fez o aditamento. E nesse aditamento, com o planejamento que ela propôs, ela falou, vou focar em uma parte específica do segmento de telecomunicações, que é a fibra ótica. Enquanto tudo que for alheio a isso, no caso, os ativos de ativo móvel, de data center, torres e... Vou me desfazer. É, exatamente. Ela falou, vou vender. Que ela nomeou de UPI, Unidades Produtivas Isoladas. Que, inclusive, entra nessa categoria os ativos móveis da Oi, esse negócio da antiga Infra, com a atual Vital, que são fundamentais para que a empresa consiga caixa suficiente para arcar com todas as suas dívidas, que no final do terceiro trimestre de 2021 estava em torno ali de 34 bilhões de reais. Então, se você faz todas as contas do quanto que ela receberia vendendo todos esses ativos, chegaria em torno de 31 bilhões. Ou seja, você ficaria ali com o líquido ali, de 3 bilhões. E se você ver a capacidade da empresa de... A operação exato, nova, né? Ela consegue muito bem se expandir e conseguir arcar com todos os seus passivos, né? Mas então, ela decidiu focar em fibra ótica. Tá indo bem? De maneira geral, sim. Ela tem um processo, um planejamento bastante robusto de crescimento ali em fibra ótica. Ela já atingiu o que a gente chama de pelo menos é o que estava previsto para o último tri do ano passado, que era atingir 15 milhões de casas passadas. Casas passadas tem muito mais a ver com infraestrutura de fibra ótica, que você viabiliza a tecnologia. Não significa que
a casa está conectada com fibra ótica. Com potencial cliente, vai. Exatamente, uhum. Perfeitamente. E aí, se você de fato consegue adquirir esse cliente, a gente chama de casa conectada. E legal. Se você olha para esses números, eles estão muito satisfatórios. A empresa ela já conseguiu ultrapassar a sua base de clientes ali nos serviços residenciais, com relação ao serviço de fibra, frente ao de cobre, né, que seria a tecnologia anterior a ela. A concorrente mais pesada de Oi em questão de fibra é a Vivo? É a Vivo, Vivo, né? Exatamente. Que também tem uma operação bem robusta até, né? Exato. A Vivo, a empresa mais comparável com a Vivo atualmente seria a TIM, né? Uhum. Obviamente, teríamos a Claro, mas como ela não é a capital fechada, a gente não avalia ela muito bem. Uhum. Então, olhando assim para a Vivo, ela tem uma participação relevante da fibra ótica, mas... De forma geral, essas empresas elas têm maior relevância mesmo nos serviços móveis. Entendi. Então, mas vamos falar em termos de market share, o quanto que de fato a Vivo tem de market share. A Vivo tem atualmente cerca de 20% do market share de fibra ótica. Tá. Enquanto que a Oi, a segunda colocada, tem cerca de 15%, 16%. A terceira colocada, que se não me engano é a BrisaNet, ela tem 3%. Entendi. Então você vê essa discrepância com relação a essa tecnologia em si. Então, quando a gente olha para os players presentes nesse mercado, ele ainda é bastante pulverizado. Tem bastante espaço para crescimento e tem espaço para consolidação, que inclusive é uma das estratégias que a Unifique, que fez o IPO recentemente, vem adotando. A Claro não entra nesse... Ela tem muito pouco. Muito pouco. Muito pouco. É muito cabo, né, que ela tem? Muito pouca fibra, né? Muito pouca fibra. É. Mas ela tem... Ela tem coaxial. Ela tem bastante banda larga. É importante ressaltar isso. Uhum. Ela tem banda larga. É uma das maiores aqui do Brasil. Só que ela não tem tanto fibra. Que é uma... Elas não são, assim, produtos que se competem ali? São. O market share devia ser total, não? Desses dois? Deveria. Exatamente. Uhum. Só que a tecnologia que eles estão utilizando é a tecnologia anterior. Que é muito mais de cobre. Uhum. E aí... Como vocês devem perceber, ao longo desse período de pandemia, com o tempo, a tendência natural é que as pessoas adiram mais com relação à fibra ótica, né? Uhum. Experiência vocês... própria. Eu era cliente, claro, e quando eu mudei para... Era cliente TIM Fibra, aí mudei para Vivo. É muito diferente a questão de conectividade, assim, você tem muito menos oscilação. Então, para você permanecer conectado, a fibra é muito melhor. Do que o cobre, né, e até o cabo coaxial, que acho que no caso é a parte da Net Claro ali. O grande diferencial de você utilizar fibra é a tecnologia que ele envolve. Uhum. E basicamente, a confiabilidade, que é o que o Bruno mencionou, é a principal característica que ele te traz. Obviamente, tem a questão de velocidade e de toda essa parte de confiabilidade. Né, mas, de forma geral, ele dá de 10 a 0 em qualquer outra tecnologia que esteja presente, assim. Então, de forma geral... Existe bastante espaço para crescer dentro do mercado de fibra ótica e a Oi ela tem um ambicioso projeto para expansão. Só que a Oi vai ficar depois com 40% e poucos dessa empresa, né? Então, a Oi, é importante mencionar isso, uhum. Que o que a Oi vendeu é com relação à infraestrutura de rede neutra. O que isso significa? É basicamente você tem uma empresa que é a Vital encarregada de fazer toda a parte de infraestrutura. Toda essa parte de fazer o cabeamento, uhum. Toda essa parte que eles chamam de backbone no jargão de telecomunicações, que seria meio que a medula espinhal assim, de toda a rede de internet. Enquanto que outras empresas pequenas poderiam simplesmente fazer só a conexão final, uhum. Conectar a casa com essa rede. Só que essa rede, quem detém é a Vital. E o que acontece? Como a Oi ela não teria mais o controle, ela alugaria, por assim dizer, o serviço da Vital, enquanto as outras empresas fariam a mesma coisa. Só que a diferença é que a Oi, ela também tem um equity, ela ganha essa participação. Então, para ela, é muito benéfico. Ela vai ter no backbone e vai ter também no last mile. Ali no... Exatamente, na conexão final com o cliente. E é nesse ponto que ela vem trabalhando. Mas por que, que ela fez isso, né? Essa é uma estratégia, um modelo europeu, que é a separação estrutural. Em que você foca em um segmento específico e você espalha, meio que se divide, enquanto os outros segmentos ficam mais focados em outras áreas, por assim dizer. Então você consegue ter um foco melhor nesse segmento e consegue se expandir de forma mais branda. Mais branda não, de mais forma mais agressiva até. Não, a Oi tem até feito muita iniciativa de marketing para justamente esse cliente final. Eu até acho, de certa forma, uma estratégia interessante, porque você foca ou em si no cliente, né, em trazer o serviço, em divulgar um serviço, em expandir para outras cidades, como ela tem feito. Acho que até veio para São Paulo já a Oi Fibra, uhum. E não era nem presente aqui.
E esse tem uma outra empresa que cuida de toda a infraestrutura. É, que nem o B2C e o B2B. Exato, né? Exato. Você faz essa separação. O que na minha cabeça faz sentido, porque você consegue focar muito mais no cliente final. E ela vai estar exposta aos dois, né? Então vai ser uma empresa de internet, fibra. É, exatamente. E um mobile 100%... esquece. Mas aí vocês podem pensar, pô, mas tivemos um evento gigantesco que foi a questão do 5G. Então a Oi não se beneficia. É errado esse pensamento. Porque justamente o 5G é uma tecnologia que utiliza velocidades altíssimas. E qual que é a tecnologia mais compatível com ela para transmissão de dados? É a fibra ótica. Então uma caminha ao lado da outra. É, o Ismael Rocha falou assim, Oi BR3 vai fornecer infra para 5G também? Essa pergunta já meio que responde, né? Então, a partir do momento que você tem a fibra ótica, essa infraestrutura, vale mais, né? Essa infraestrutura permite que o 5G funcione de maneira adequada. Porque imagina, você tem, vamos supor ali, que seria meio que o seu veículo final, uma Ferrari, enquanto o seu caminho inicial é todo feito de um Fusquinha. Pô, não dá, entendeu? Tem que ser compatível. É, entendi. Uma Ferrari numa estrada toda de buracos, sei lá. É, aí mas então o valuation final dela deve... teria que ser feita sobre essa parte de fibra só, né? Essa parte de internet. E aí, quanto que... O pessoal deve querer saber, né? Quanto que vale o negócio, né? É, até onde... É, até... se tudo é certo, até onde pode ir o preço das ações de Oi? Vai ficar nessa mesma, beleza, todo mundo gosta da... Mas pode ir além? Essa que acho que é a pergunta do Nishio. Vale aqui, mais talvez, do que um real. Né? Vale mais do que um? Que vale mais do que um real? E a resposta é com certeza. Então, a gente, olhando separadamente ali, a gente faz um, meio que um valuation por partes, né? A gente olha primeiro o quanto que a empresa, essa parte da Vital valeria no futuro, e o quanto que essa parte sozinha da Oi valeria ao longo do tempo. Obviamente, não é só essa parte de conexão final, ela também tem um que a gente chama de que tem a ver com os serviços da Oi, né? Sim. Que tem serviço de TI, de dados em geral. Oi Soluções, né? Oi Soluções, exatamente. Que tem coisas de segurança digital e diversos outros serviços. Então, existe essa parte e existe essa da Vital. Quando a gente faz um valuation por partes, a gente calcula que essa parte da Oi Soluções, como todo, valeria cerca de 40 centavos por ação. Enquanto que a outra parte da Vital teria um potencial ali de valorização que chegaria a... considerando a contribuição da a participação da Oi, ela chegaria ali a 1,50, 1,60. Então, poderia literalmente dobrar. Entendi. Entendeu? Mas, assim, isso com uma taxa de desconto ainda alta por conta de todos esses riscos. Se você faz a reestruturação e consegue tirar todos esses riscos da frente, a taxa de desconto cai, né? E aí ela poderia valer ainda mais. Melhor. Exatamente. Qual hoje... a taxa de desconto que vocês usam mais ou menos para esse negócio aí? Então, ali na taxa de desconto a gente estava usando da última vez ali cerca de 16%. 16%. Deve cair lá para uns 13%, né? Isso no DCF lá, ou no valuation, né? Dá um impacto significativo. Bem, né? Aliás, menos que 13%, eu acho. É, uns 12%. Mas até um ponto importante da gente observar é que quando a gente... Na nossa recomendação anterior, o que a gente estava pesando é justamente esse fato. A gente anteriormente não sabia o que, que ia dar o veredito da Anatel e não sabia o que, que ia dar o veredito do CAD. Essa taxa de desconto tem que cair. Cada um desses eventos faz com que a taxa de desconto caia. Uma informação nova que você vai incorporando. Exatamente. E aí, em breve, a gente vai, com novidades, aí a gente vai trazer um relatório bem explicadinho sobre todos esses detalhes, o que, que muda. E mais importante, isso não é apenas para a Oi, é para todo o setor de telecomunicações. Isso muda bastante para a TIM. E para Vivo. Quando a gente olha para a TIM, a gente fala que ela vai ser a mais beneficiada das três, da Claro, TIM e Vivo, né? Por quê? Porque a TIM ela tinha um problema de espectro com relação à TIM, a Vivo e a Claro, perdão. Por quê? O que, que isso impede? Isso impede que você consiga um número de clientes maior e te obriga a ter uma eficiência maior, obviamente. Eficiência maior é sempre algo desejável. Mas se você quiser alcançar uma gama maior de consumidores, é sempre bom você ter espectro sobrando. Até se é um jargão um pouco mais técnico de espectro, mas você tem que pensar mais ou menos que é como se fosse um slot, uma licença que você tem para você fornecer os serviços móveis. E isso daí você só consegue em leilões. Por exemplo, da mesma forma que a gente teve o leilão recentemente do 5G, você precisaria ter participado do leilão 4G para ter esse espectro. E a única forma de você consegui-los é se você adquirir outra empresa que tem esse espectro. Espectro.
que é o caso da Oi. Da Oi, exatamente. Eu quero só aproveitar esse momento, a gente tem quase 200 pessoas aqui na live, então pessoal, se você puder deixar aqui o seu like, isso ajuda pra caramba a gente aqui. É, não custa nada, você só vai recompensar a gente pelo trabalho que todo mundo tem feito aqui diariamente, ele inclusive com as análises aqui das ações, a equipe econômica aqui com a parte de macro. Então, cara, deixa seu like, isso ajuda, não custa nada. E se você puder mandar pra uma pessoa, se pegar o link da live, enviar no seu WhatsApp pra uma pessoa, pô, isso aí já dobra o número de gente que tá aqui. Pra então, quem gosta de Oi? É, pra quem gosta de Oi, ou até pra quem não gosta. Eu acho que é legal, mesmo que você não goste, eu sempre costumo pensar nisso. Às vezes eu tenho, uma opinião contrária, eu gosto de ver alguém falando bem pra eu ver se eu mantenho aquela opinião ou se meus argumentos são fracos, né? E vice-versa, enfim, acho que é super interessante. Essa hipótese. E, claro, pessoal, se você quiser deixar aqui também o seu comentário, a gente tá aberto aqui com o celular, o Nishu também tá aberto, pode falar aqui sua opinião, seja sua dúvida ou, enfim, se você investe ou não em Oi. Por exemplo, tem um cara aqui que falou que tem 15 mil ações de OiBR. Outro cara falou aqui que tem 60 mil ações de Oi. O outro falou que tem 300 mil ações de Oi. Ou seja, o pessoal realmente acredita na empresa. Tá comprado, pô, tá comprado na tese. E aí tinha uma outra pessoa que falou assim, pô, falar de Oi é mole, quero ver ter na carteira. Mas aí, ó, o pessoal já respondeu ele falando que tem 60 mil ações, que tem 15 mil ações. Então isso é legal. Ó, uma pergunta aqui pra você, Gabriel. O cara JX Autosom, deve ser o nome da loja dele. Ele falou, o 5G vai ser levado como? Com fibra, aí você tira da avaliação futura toda a estrutura da Vital sem... Não entendi no comentário dele, calma aí. O 5G vai ser levado como? Enfim, eu não entendi o comentário, você entendeu o comentário? Ele perguntou se, sem contar nos 30 bilhões... Enfim, eu acho que era mais uma afirmação do que uma pergunta. Explica... só explicando... Grosso modo, como é que é o seu valuation futuro deve ser isso, com a venda da parte móvel? Móvel, obviamente, ele vai sair para pagar a dívida, né? Então, Ele basicamente... tira o risco, tira a dívida, né? Exato, você tira a dívida e automaticamente você está diminuindo ali a taxa de desconto. Então, o preço está mais ou menos setado ali, 15 bi, uma coisa assim, não? Da parte móvel. É, 16,5 bilhões. Uhum. E eles vão receber direto 15,7, uhum. E aí tem uns 800 milhões restantes ali que é para contrato, que vão pagando ao longo do tempo. E aí o valuation final seria essa parte restante, né, que é a Vital, mais a parte de last mile deles, que é a parte B2C, vamos dizer assim, do... Uhum. Né? E uma parte B2B também, de TI, dados, corporativo. Essa seria realmente o que seria a companhia lá no futuro, uhum. Né? Sem dívida, né? É o que a gente chama de Nova Oi ali. Nova Oi. Uhum. Ah, boa. Aqui, ó, o Alexandre Souza, Alexandre, enfim, ele falou, desculpa, pessoal, sou muito ruim com nomes, eu sempre pronuncio tudo errado, eu chamei o Ihao de Nihao aqui. Ele falou que, ele explicou, né, porque como o BTG vai investir, ele acredita que isso vai impactar na estrutura da empresa para fazer a cotação subir, acho que você quiser falar um pouco. Vou até explicar isso aí, o que está acontecendo. O que a Oi vem fazendo é que ela não quer ficar gastando muito dinheiro com CapEx. Ela não pode. Uhum. Não tem dinheiro. Não tem dinheiro, exatamente. Esse é o problema. Então, o que ela fez? Ela vendeu esse 58% da Vital pro BTG, e o BTG fica encarregado de expandir a rede de fibra ótica, essa rede de infraestrutura. Então, quanto que o BTG pretende gastar? Ele falou que ao longo dos próximos 5 anos, eles vão gastar cerca de 30 bilhões de reais expandindo toda essa rede. E aí, a estratégia do setor de telecomunicações como um todo, da Vivo, da TIM, da Oi, é justamente você ter essa substituição de CAPEX para OPEX, ou seja, de investimento para custo. Porque Você faz esse aluguelzinho, uhum. E aí você meio que substitui e a sinergia de você ter feito isso é positiva. Então é mais ou menos esse o lado. E aí justamente isso tende a gerar muito valor para a empresa. Quando a gente vê o próprio no plano trienal que eles deram para a gente, eles falaram que o EV/EBITDA dessa empresa no futuro seria de cerca de 8, o que seria uma valorização tremenda para a empresa, que eu posso estar errado aqui, mas se não me engano a previsão para o EBITDA era cerca de 10 bilhões para 2025, né, quando a gente estava olhando para o período. Uhum. E aí quando a gente fazia os cálculos ele dava esse 1,60 que eu falei mais ou menos. Legal. Pessoal, nós temos literalmente 5 pessoas para a marca de 200, então se puder, por favor, mandar para o seu amigo, manda para sua mãe, para sua irmã, sempre é legal ter mais uma centena mais na live, isso é um dos nossos recordes aqui, então muito obrigado pela sua audiência, enfim, continue mandando as suas perguntas, tem mais uma aqui, o JT ele falou assim, acho que talvez ele tenha entrado depois, com a taxa de desconto de 13, quanto que sairia, quanto que sairia, né? Teria que colocar no modelo. Conta, hoje é exponencial, assim, a diferença não é, sei lá,
caiu 10%. Aumenta 10%, 10, né? 10, é, não é assim, é. Então, é... E depende muito do fluxo de caixa que você está projetando. Então, quanto mais longo o fluxo, mais exponencial o negócio. Legal. É, e é por isso que também as empresas de tecnologia caíram muito agora, né? Você pegar Melius, Inter e tal, todas caíram muito, porque todo o fluxo de caixa está lá na frente. Então, quando você aumenta um pouquinho a taxa de desconto nesse negócio, pum, o valuation cai. Então, é até legal nos próximos relatórios, né, fazer uma tabelinha de taxa de desconto. Isso. Colocar uma análise de sensibilidade para a taxa de desconto. Fiquem ligados no Analisa que vai ter um relatório. Vai ter um relatório aí. Em breve. Aí, você até falou, né, que vai fazer essa atualização até do modelo com todas essas informações. E aí, para o pessoal que quiser acompanhar isso daqui em primeira mão, de novo, a gente falou no começo da live, mas fala de novo. A plataforma é 100% gratuita, então é só você acessar. Você vai ter tudo lá. Então, inscreva-se lá. Se você se inscrever, você vai receber no seu e-mail, né, os relatórios. Então, por exemplo, de primeira mão, o relatório do Gabriel sair, vocês vão receber na caixa postal. Pergunta agora. Eu sei que o Gabriel, como é analista, ele não pode comprar. E Raul e Nishio, vocês têm Oi? Vocês pretendem ter Oi? Ou vocês preferem, pela questão de risco, não, não investir? Eu comprei ontem. Comprou? Mas eu comprei mal. Comprei 1,11, né? Você não comprou mal. Sabe quanto que eu comprei hoje? 1,90. Mas eu comprei 1,11. Pô, tá 1 real. Eu podia ter esperado hoje pra comprar. Né? E já você? Eu pretendo comprar. Vai comprar aí? Comprar. Vai ter que comprar, né, agora. Sobe, pelo amor de Deus. O bônus do Gabriel tá em jogo agora. Mas eu acho, sinceramente, eu acho que o pior já passou, né? Em questão de aprovação, assim, de aprovação, né? Isso já de passou, risco, né? De risco. De risco, assim, eu diria que era o pior, já foram, né? O CAD era o pior, né? O CAD aqui... Ontem era decisivo, né? Era decisivo, é, mas eu só não entendi porque não subiu mais hoje, né? Mas enfim. É, vai entender. O pessoal tá digerindo ainda e... Então, o próximo deve ser no próximo mês ou alguma coisa assim. Ao longo desse trimestre. Que é a Anatel que vai fazer essa Anatel, decisão. Exatamente. A Anatel vai analisar... Em relação à venda... Venda parcial da Vital ali para o BTG. Isso. Eles não aprovaram ainda? Ainda não. O CAD já aprovou. Porque já é o grande passo. É um grande passo. Ah, é. Falta só a Anatel. Exato. Tá bom. Não, ótimo. Que, cara, que como diz o cara aqui, ó, ele falou o seguinte: falou, a Oi irá me aposentar daqui 15 anos só com dividendos. Espero que ele esteja certo, porque eu tenho ações de Oi. Você também? E, enfim, espero que... vai ter? Eu pretendo também. Então. Depois a gente paga uma cerveja, Gabriel. Então, já que você não pode ter as ações, a gente paga. E queria dizer, a gente bateu 200 pessoas aqui, então muito obrigado, pessoal, por estarem acompanhando aqui esse podcast, ao vivo aqui pelo YouTube, ou se estiver ouvindo aqui pelo Spotify, pelo Apple Music, pelo todos os aplicativos aí de streaming depois, saiba que se você preferir, você pode assistir a gente pelo YouTube também. Sei que o pessoal às vezes gosta de ir no Spotify, porque coloca ali em duas vezes, às vezes tá caminhando e tal. Eu costumo fazer isso, mas pelo YouTube você consegue ver a gente, ver os relatórios aqui ao vivo, o que também é super legal. Bom, a gente não tem mais nenhuma pergunta. Nishio, você quer falar alguma coisa final aí dos bancos? Às vezes dá até um pouco da recomendação deles pro pessoal. Prefiro Oi do que banco, sim. Oi do que banco? Para 2022? Para 2022. Se você tivesse que escolher entre comprar Oi ou comprar Bradesco, por exemplo, ou bancos em 2022? Depois dessa história toda, eu prefiro Oi, né? Eu também. Gente, tem que pensar assim, que uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, né? Se não botar todas as fichas... Numa história de reestruturação, que é difícil, que vai passar por eventos, né? Então tem muito risco, né? Você tem que fazer uma carteira balanceada, que você consiga passar, caso não aconteça, por exemplo, tem um risco de não acontecer também, da Anatel não aprovar. É sempre bom diversificar. E ter um cash call ali, ter uma empresa que pague dividendos e tal, etc. Se for escolher entre seguros e bancos, eu prefiro seguros hoje, né? Agora, não é toda seguradora, por exemplo. Seguradoras de saúde estão passando por ainda digerindo a Covid, entendeu? Então, por exemplo, Sul América a gente cobre também, não indicaria agora nesse momento, mais à frente talvez, né? Boa. Então, é mais por aí. Pessoal, para finalizar, o próprio perfil aqui da Genial colocou aqui nos comentários da live o relatório aqui do Gabriel, né, que ele fez de Oi. Mas fiquem atentos, deve sair uma atualização muito em breve, até com toda essa. Com a taxa de desconto 13, 12, quero ver esse negócio voar. Boa, é isso. O pessoal agradecendo aqui pelo papo, mas obrigado, Nishio, valeu e
e Raul, eu sempre falo Nihal, não sei por que, cara, tá louco. E Gabriel. Ah, e só pra, no finalzinho aqui, pessoal, eu sou o único que não tenho nenhuma descendência japonês ou chinês nesse podcast hoje. Você é minoria. Aqui, né? Eu sempre fui minoria em todos os lugares que eu fui, né? Você, o Nishio, você nasceu no Japão? Não. Você nasceu no Brasil? São Paulo, mas eu fui criado no Rio. Foi criado... Mas morei no Japão. Mas morou no Japão. É. E você? Também nascido no Rio. E, mas... Não, só que um parênteses, a gente é barrense. Eu e Nishio. É? Na Barra da Tijuca. E o Gabriel? Eu nasci em São Paulo, moro em São Paulo, então... Sabe japonês? Não sei japonês. Tem que aprender. Sem um pouquinho ali. Vergonha. Sem falar o basiquinho ali, mas... Mas é isso, pessoal. Muito obrigado. Mas você fala francês e... Fala francês? Porra, francês. Pô, posso dar só um recadinho? Vai, claro, manda. O público que a gente também tá no Genial Analisa, quer, né? Mostrar, Nishio, no finalzinho? Da economia, que a gente comenta os principais indicadores econômicos, né? O Nishio vai mostrar aqui. É... Opa, ó, a foto do Deus, vazou. Ali em economia, né, a gente vai ter os principais, a gente comenta os principais dados econômicos. É, relembrando, é totalmente gratuito. Explica em cada aba dessa aqui o que tem, né? Então, a gente comenta ali, basicamente, a nossa cobertura é principalmente de Brasil e Estados Unidos, né? Então, a gente vai separar os principais indicadores econômicos brasileiros e dos Estados Unidos, nessas duas... Estados Unidos muito importante hoje, né? nesse cenário. Com certeza. E a gente tem também uma aba para botar o nosso cenário, né? O que a gente espera da economia nos próximos anos. Que é essa projeção de longo prazo? Não, cenários mesmo. Cenários, isso. Tá. A projeção de longo prazo é só uma tabela que a gente bota os nossos principais indicadores ali pro pessoal que... Vou só clicar aqui só pro pessoal ver. Que o pessoal queira, porventura, saber o que o time de análise econômica está projetando pros principais indicadores, né? Mas, para quem quer saber com um pouco mais de detalhe por que a gente está com esses números, indo ali no cenário, né? Cenários aqui, né? Exatamente, que é um... Você pode botar até o de novembro, a gente tá para fazer um, né, que acontece bimestral ou trimestralmente, e ali a gente explica toda a nossa visão de uma maneira bem detalhada, né, que eu acho que é bastante importante nesse cenário de elevada incerteza, né, que vai ser o ano de 2022, o quanto mais informação o investidor tiver, melhor para ele se posicionar no mercado, né? Então, e qual a diferença desse aqui para a carta macro? A carta macro é um pouco mais de um resumo e a nossa interpretação sobre os principais acontecimentos mês a mês, tanto do Brasil quanto internacional, né? Ali a gente bota alguns comentários sobre China, né? Que é um grande parceiro econômico brasileiro e também tá... E impacta a China, impacta muito commodities, né? Então, Vale para quem cobre... Vale, soft commodities, que seria agrícolas, né? Todo mundo tem que olhar a China. É. Exato. E a gente também tem um índice de atividade diário, que é o nosso índice genial, que a gente tenta fazer um tracking diário de como está a atividade econômica. Esse índice é atualizado diariamente e a ideia inicial dele era meio que nos dar um feeling em relação... A evolução da economia desde o início da pandemia, né? Que é bastante importante. Tá. E aí, no final, é que tem o a parte do nosso economista-chefe, né? O Zé Márcio, o professor Zé Márcio, que ali ele bota artigos de opinião dele e algumas análises mais pontuais, né? Como a questão da PEC dos combustíveis, da tensão da Rússia e Ucrânia. E a gente tenta também trazer uma visão um pouco de investimento nessa parte, só que com um olhar mais macroeconômico, né? Boa. E ressaltando que isso é totalmente grátis, né? Exatamente. Então, pô, o pessoal tem que consumir e aproveitar, né? Não, eu ia falar, não existe mesmo uma plataforma que seja 100% gratuita, que tenha tanta informação de como qualidade. Existe aqui. Trazer qualidade. De qualidade, exatamente. Sim. E, cara, são quantos papéis? São 100, quase 100, 100 papéis, né? 100. Quase, são 100, são 100 ações cobertas. Real Estate, a gente vai iniciar agora. Mais a parte econômica. É. Vai entrar a parte de fundo imobiliário também, acho que isso é legal de falar para quem investe. A gente lançou aqui análise técnica, né? Tem análise técnica. Tem análise técnica aqui. Tem as carteiras. Quem gosta de swing trade, esse tipo de coisa, tá tudo aqui. Tá, e a gente vai estar lançando agora a de fundos imobiliários daqui duas semanas. Uma semana, duas semanas. Boa. Duas semanas. Analisa. Genialinvestimentos.com. E para ir na home, é só clicar no analisa, você vai para nossa home. Com as recomendações. Fala do inscreva-se também. Ah, tem um inscreva-se aqui. Né, para você receber no seu e-mail os relatórios antes
De todo mundo. De todo mundo. Nossas recomendações para o setor, né, as principais para o setor, que a gente gosta mais para o setor. É, a newsletter, que a gente publica todo dia. E os relatórios, recomenda carteira, gratuita, né, as carteiras. É a parte macro e os vídeos, inclusive de hoje. Pô, não existe downside em acessar Genial Analisa, é de graça. Eu acho que esse pode ser o logo, hein? Não existe downside, é de graça. Mas é isso, pessoal. Muito obrigado a você que acompanhou. Fica aqui também o pedido para que você acompanhe o programa toda terça e quinta, às 7 horas da noite. E também sempre deixando a sua sugestão dos temas que você quer ver aqui. A gente é bastante aberto para fazer também temas que vocês têm a curiosidade de saber. Obrigado, Nishio, Ihau, Gabriel. Tamo junto. A gente se vê no próximo. Valeu, pessoal. Até mais. Valeu. Valeu, pessoal. Um abraço. Genial Analisa, nossa nova plataforma de recomendações com as melhores ações do mercado de capitais. Descomplicamos as análises de ações para você aprender como investir melhor o seu dinheiro. Comprar, vender ou manter? Essa é a resposta que você encontra na nossa plataforma. Existem mais de 400 empresas listadas na Bolsa de Valores. Tem as melhores ações na sua carteira, com as recomendações mais assertivas do mercado. Invista com qualidade, Genial Analisa.